Fala pessoal, mais um vídeo do canal. E hoje, galera, eu estou aqui com mais um vídeo. É daquele vídeo que eu gravei. É aquela hora. É de vida de jovem. E aquele outro. Então, eu estou aqui para responder isso aí. Então, eu tenho que pegar 8. Sei lá. Gente, nada aqui. Eu tô assustado. Vamos, vai. Subiu, gente. Meu Deus do céu, corre. Corre, senhor. Vamos. Peguei dois livros. Tem nada aqui. Eu tô no ouvido. Vocês estão ouvindo esse barulho, pessoal? Aí eu tô com muito medo. Isso não pode solta. Vou seguir. Então, achou a chave. Game over. É game over, é game over. Gente, morri. Eu posso. Eu estou voltando aqui, né, galera? Eu tô aqui, né? Sozinho. Cagando de medo. Agora vamos começar por aqui. Onde que tá? Dá pra mexer. Gente, não dá pra mexer. Tá bugado. Gente, eu vou pausar aqui rapidão. Gente, voltei, eu tinha que começar de novo, né? Porque tava preso. Bora. Vamos, vamos. Um, dois. Pra que eu não sei. Ainda tem que pegar outro livro e uma chave. Amém. Não.
Tambor. Não, mas aqui. Ali tem Santos. Ah, nem fiz barulho. Gente, vocês estão ouvindo? Minha prima chegou, gente. Achei um livro. Três livros, galera. Minha prima está aqui. Oi, gente. Já os frios vão chegar daqui a pouco. Achei chave, achei chave. Mas vai fazer o vídeo que vai mostrar os primos? Ah, sei lá, né? Vamos, né? Meu Deus. Gente, você não sabe o aperto que eu passei. Né? Não, calma aí, não é isso, não. É porque cheguei lá em casa, né? Você viu? Cheguei lá em casa, Davi falou assim, Isabelle, vem cá. Falou assim, Davi, eu tô... Vou cortar minha unha, que minha unha tá muito grande, gente. Agora olha como é que tá. Ah. Tá assim. Não, peraí. Deixa eu mostrar pra eles. Assim, gente. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like no vídeo. Tchau.